comportem lapa. Go, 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 pelo cume toda hora no meu plisquer. Tenho uma tape em boboliqui, sempre pede. Tô na party com leragos, eu sei que tu sabes disso. Sempre me encontras com se tá na pista e dono, são boas gajas essas. Todas bem bonitas, rabudinhos, são boas nanas essas. Se me fez com tua champa no meu plis, não zanga, procura. Tenho um lerago do albazin que sempre tá de moda. Essa tape tá-me a pedir protes, ela quer iPhone. Pita bem a fofi, está na beat, tá-me a pedir joias. Go, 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 Keep in Bulu Mandoro, bro.